A trilha sonora da série, incluindo -os o marcante música tema, é reconhecida como parte integrante de sua identidade. A série enfrentou críticas e polêmicas ao longo dos anos, especialmente relacionadas a representações estereotipadas de certos grupos étnicos. O legado de Arnold de Minha Família é uma bagunça evidente na influência que teve em outras produções televisivas centradas em famílias e questões sociais. A abertura memorável da série, mostrando os personagens em diferentes momentos de suas vidas cotidianas, é uma parte icônica da cultura a série tratou com sensibilidade temas como luto e aceitação, fornecendo aos espectadores uma visão emocionalmente rica da experiência humana. O programa foi um marco na história da televisão por sua abordagem inovadora de narrativas familiares e seu compromisso com a autenticidade e a relação entre Arnold e Willis foi um dos pontos focais da série, mostrando o amor fraternal e o apoio mútuo mesmo em face de desafios.